Fala aí, pessoal, como é que vocês estão? Tranquilidade? Sejam muito bem-vindos. Estamos começando mais um vídeo de GTA hoje. Hoje um vídeo um pouco diferente. Domingão, se você estiver assistindo o vídeo no horário certo aí, o vídeo está saindo às 17 horas no domingo, segundo vídeo do dia. Hoje é um vídeo para mostrar para vocês aí um pouco das viaturas da Polícia Militar do Rio de Janeiro que a gente trabalhou ao longo da semana, tá? Então, eu só tenho a agradecer o feedback de todos vocês e muito obrigado para quem gosta do meu conteúdo, para quem gosta desse conteúdo de polícia. Lembrando que a gente está jogando no computador, esse mod só funciona no PC, tá? Todos os mods que eu estou usando aqui que eu vou mostrar para vocês são mods do Virgílio e mods do Tenente Almeida, tá? Que são os dois criadores de mods que eu trabalho atualmente. Tá faltando alguns mods do Tenente Almeida, alguns do Virgílio, só que eu não consegui colocar todos. E vou estar mostrando para vocês aqui um pouco dos mods que a gente trabalhou ao longo da semana que eu trouxe para vocês aqui no canal, beleza? Então vamos lá. Eu tô com esse fardamento aqui do Mr. Cobrax. Essa farda em si é do Mr. Cobrax, tá? Vou mostrar aqui para vocês, ó. Esse aqui é um Corolla da Polícia Civil do Rio de Janeiro, descaracterizado. Vocês podem ver que ele tá com giroflex ligado, ó. Ele tem a cadernetinha ali dentro, tem o giroflex, ele tem o GPS, tem tudo lá dentro montadinho. Corolão lindo da Polícia Civil, descaracterizado, né? Se desligar ali o giroflex, parece um carro civil normal, nem dá pra saber que é um carro da Polícia Civil disfarçado, tá? Ficou muito top esse mod do Tenente Almeida, como sempre, né? Mod de qualidade. Esse aqui também é um Corolla da Polícia Civil do Rio, ou da Polícia Militar Convencional do Rio de Janeiro. E se tiver alguém do Rio de Janeiro que puder comentar se já viu esse Corolla, se os mods estão parecidos, deixa nos comentários aí o feedback de vocês sobre os mods que vocês estão vendo, ó. Esse aqui tá com radinho também, tá completo, ó. Tá com a caderneta ali para poder fazer anotações de apreensões, de veículos, de pessoas presas. Tem um radinho ali, o HT, ó. Mod do Tenente Almeida, esse Corolla, Polícia Civil do Rio de Janeiro, ó. Giroflex, tudo funcionando. Eu não liguei o giroflex de todas as viaturas, pessoal, porque senão pesa muito, tá? Fica muito pesado quando você liga muito giroflex. Mod incrível, esse Corolão, muito bonito. É um dos carros que eu mais gosto de trabalhar aqui no GTA. Ele é muito top. Ixi, tá caindo FPS, alguma coisa aí, ó. Tá, vamos lá. Esse aqui é uma Hilux, né? Se eu não tiver enganado, galera, eu sou muito ruim com veículo. Eu sou uma pessoa super desapegada a carro. Eu não sou muito chegado em carro. Não gosto muito de andar de veículo. E eu sou muito desligado em relação a carro. Então, às vezes, eu gravo conteúdo no canal. Eu falo o nome errado do carro. O pessoal vai lá e me corrige nos comentários. Mas essa aqui eu acho que é uma Hilux. Esse mod também foi feito pelo Tenente Almeida, ó. Mod novinho também. A gente trabalhou com ela aqui ao longo da semana. Mod incrível também, ó. Essa aqui também eu não sei se. Acho que tem um HT ali dentro também, o um radinho, ó. Parte de trás. Hilux tá muito bonita. Todos os mods originais, tá, pessoal? Aqui no canal a gente não troca textura, a gente não desbloqueia o mod do criador, a gente sempre dá valor ao criador de mods. A gente não mexe, não troca textura, a gente não fuça nos mods que não é meu, né? Então eu só compro o mod, eu ganho de presente o mod do pessoal e trago para vocês aqui no canal para estar mostrando para vocês. Essa aqui, se eu não me engano, é uma L200, uma Mitsubishi L200. Se eu tiver enganado também me corrijam, mas eu acho que é uma L200. Esse mod aqui foi feito pelo Virgílio, tá? Uma L200 da Polícia Militar do Rio de Janeiro. Parece que é nova, né? Essa L200 parece que saiu agora no Rio de Janeiro. Quem é do Rio de Janeiro que pode estar comentando pra gente aí, tá? L200. Qualquer coisa, só ligar pro 190. Bem grande essa L200. Mod grandão, né? A viatura bem alta. Eu adoro patrulhar com viatura com pretinho no pneu. Acho que fica muito mais bonito viaturas com a roda preta. Eu gosto assim. Alguns mods eu já peço para mandar para mim com pretinho no pneu. L200 lindona. Essa aqui eu acho que é uma S10, né? Esse mod também foi feito pelo Virgílio. Essa aqui, ó. É só vocês estarem vendo a placa, né? Do Virgílio começa com V e do Tenente Almeida. Tenente começa com T do Tenente Almeida, tá? Essa aqui é uma S10 convencional da Polícia Militar Convencional. Também tem um radinho ali, tem um HT ali pra poder estar chamando.
Essa aqui não tem armamento dentro. Tá muito bonita essa viatura, cara. A suspensão dela tá muito gostosa de patrulhar. Essa aqui é uma Hilux, né? Hilux. Se eu tiver enganado, comenta aí. Pô, Cabas, fala direito. Mas eu acho que é uma Hilux. Da polícia convencional. Aqui, ó. Vou estar mostrando pra vocês. Essa aqui é um fardamento do Tenente Almeida. Essa aqui é a policial feminina. Ela tá meio envergonhada aí, ó. Mas é uma assistível que é braba na mira, viu, irmão? A bicha... Ela é poucas ideias com ela, irmão. Ela não tem dó de vagabundo, não. Esse aqui também, mais um mod feito pelo Tenente Almeida. Mais uma skin, ó. Isso aqui são as fardas, né? Agora ela deu um sorrisinho ali, ó. Beleza. Vamos lá. Então, essa aqui é uma Hilux, correto? Hilux, show de bola. Essa aqui é a convencional. Mais uma Hilux da Polícia Militar do Rio de Janeiro. Essa aqui é da Vias Expressas. É aquelas que ficam na rodovia, né? Tipo Polícia Rodoviária Federal. Batalhão de trânsito, né? Se eu não tiver enganado. Se alguém souber o que significa isso aqui, ó. BPVE. Ah, é Vias Expressas. Beleza, beleza. Vias Expressas, já tô ligado. Com essa faixinha amarela, galera, eu achei linda essa viatura. Ficou muito bonita. Gostei demais da texturização dessa viatura. Eu nunca vi. Quando eu viajei pro Rio de Janeiro, eu não cheguei a ver dessa VTR, mas é uma viatura muito bonita. A textura dela tá linda. Com pretinho no pneu também. Tem esse quebra-mata aqui na frente pra poder dar um totozinho na traseira dos pilantras aí, ó. Essa aqui também é uma Hilux da UPP, ó. É a mesma, né? Só que essa aqui é da Unidade de Polícia Pacificadora, UPP. Tá muito bonita essa viatura, cara. Gostei muito. Pra mim, meus prediletos são daqui da minha cidade de Goiânia e do Rio de Janeiro. Eu gosto dos mods de São Paulo, acho bonito. Mas não sei porquê, cara. As viaturas do Rio de Janeiro eu acho muito linda, mano. Linda, linda. Essa aqui é da UPP, mais uma Hilux. Mod também feito pelo nosso grande amigo Virgílio, ó. Unidade de Polícia Pacificadora, UPP. Essa aqui é uma Nissan Frontier, né? Essa aqui tá fácil, tá escrito aqui, ó. Nissan, então é uma Nissan Frontier. Esse aqui acho que é um mod já um pouco mais antigo, do Rio de Janeiro. Se vocês puderem comentar aí, deixar o feedback, o que vocês estão achando das viaturas, comenta qual que você achou mais bonita aí, tá? O PP, essa aqui, ó, veio com gaiolão atrás. Tem armamento ali pro pessoal tá pegando, ó. As armas ali, o fuzil. Essa aqui também tem um computadorzinho de bordo. Toda arrumadinha, muito bonita essa Nissan Frontier também. Ela tem um... tipo um guincho aqui na frente aqui, é um cabo de aço, ó, com motor. Tem um quebra-matos também pra dar aquele totalzinho no carro dos malandros. Muito bonita essa viatura, cara. Gostei demais também dela. Aqui a gente tem o que? Essa aqui é uma S10, né? Se eu não estiver enganado, essa aqui é uma S10 da UPP também do Rio de Janeiro, ó. Também tem um radinho, tem um HT. Essa aqui também tem um armamento por dentro. Tá muito bem feita essa VTR aqui, ó. Muito linda. Parte de trás da VTR, ó. Tem um gaiolão aqui também. Tem como a gente colocar seis policiais militares nessa viatura. Ela vai com 6. 4 vai lá dentro e vai mais 2 aqui atrás, ó. Tudo funcional, tá? S10 tá linda também. Aqui a gente tem essa VTR do Ricon, que é controle de multidões, né? Nunca cheguei a ver essa viatura também no Rio de Janeiro, mas é uma viatura muito bonita, cheia de detalhe. Ó, raio aqui atrás do Ricon, vermelho. Muito bem elaborado, terceiro BPM. Polícia Militar do Rio de Janeiro. Quem for do Rio, comenta, galera. Se tá parecido, se vocês já viram essas viaturas aí no Rio de Janeiro. O feedback de vocês é muito importante, tá? Muito bonita a viatura, cara, tá? Os mods estão de qualidade, os caras é brabo, mano. Aí tem essa outra do Ricon aqui também, ó. Que é essa cinza com preto. Ó. Olha o símbolo do pessoal do Ricon aí, ó. Tem uma galerinha do exército aí, ó. Ricon, essa aqui é uma viatura diferente também dela. Muito bonita as duas, cara. Sinceramente, é cada uma mais bonita que a outra. Terceiro BPM. Ricon. Muito top os mods, né? Esse batalhão aqui foi o Tenente Almeida que fez a texturização por fora. Fez a pintura do batalhão, ó. Tudo pintadinho.
19º BPM, Polícia Militar do Rio de Janeiro. Colocou o símbolo ali, ó. Essa estiva aqui tá meio bagunçada, que esse chapéu não é dela. Porque são os policiais que ficam aqui, ó. Tudo pintadinho, arrumadinho, ó. Texturizado, ó. Se eu não tiver enganado, isso aqui foi o Tenente Almeida que fez. Tá? Isso que eu ganhei de presente dele. Essa texturização desse batalhão. Aqui, ó, a gente tem um blindado. Esse blindado também foi o Virgílio que converteu e fez para mim. Um blindado do BOPE, da Polícia Militar do Rio de Janeiro, blindadão. E tem uma metralhadora ali em cima, uma parafal, ó. Fica na parte de cima. Tem metralhadoras aqui dentro, ó, nessa parte de trás aqui do camburão, do caveirão. A gente fez, acho que só uns dois patrulhamentos, acho que uns dois vídeos só no canal com esse blindado. O que vocês acharam aí? Esse fardamento aqui, ó, do Mr. Cobrax. Ah, mas não foi ele que fez a textura, irmão, não interessa. O cara foi lá, fuçou no mod do cara, mexeu na textura. Pra mim, é do Mr. Cobrax, tá? Esses caras que mexem com textura, desbloqueia, pra mim, sem comentários, né? Não precisa falar nada. Então, pra mim, fardamento do Mr. Cobrax não é um mod atualizado do BOP, o fardamento. Não é um fardamento tão bonito. Ele é meio zoadinho, mas é o que a gente tem hoje aí disponível. É gratuito, inclusive, pra quem não sabe, o Mr. Cobrax, esse fardamento que eu tô usando aqui, foi ele que fez também. O Mr. Cobrax, pra vocês terem ideia, foi um dos caras que, um dos primeiros a tá fazendo fardamentos EUP, muito bonito também. Ele parou de fazer fardamento justamente por causa dos vazamentos, tá? O pessoal pegou o mod dele que ele colocou gratuito de graça pra galera e o pessoal tava vendendo um mod que é gratuito, mano. Então, o Mr. Cobrax nem faz mais fardamentos hoje em dia por causa disso. O cara parou, desmotivou, né? Claro. Coloca um mod de graça, os caras vão lá, pegam e vendem uma coisa que não é deles, né? Enfim. Mais um blindado aqui do BOP, ó. Feito pelo Virgílio. Aqui a gente tem as motos do pessoal do Choque, ó. Também essa moto feita pelo Virgílio. A gente patrulhou no canal com ela também. Muito bonito esse mod, cara. Essa moto é muito top. Esse fardamento do Tenente Almeida, que é o fardamento com o capacete aí do pessoal, ó. Ficou top pra caramba também. E esse aqui é o helicóptero que o Virgílio, eu pedi, acho que já tem do GTA esse helicóptero aqui. Ele só fez a texturização que eu pedi pra mim, que é do pessoal do GAN, Grupo Aeromóvel, lá do Rio de Janeiro. Inclusive, mandar um abraço pro meu grande amigo Tácito, lá do Rio de Janeiro. O monstro que trabalha lá com o pessoal do GAN, parceirão nosso do canal aí, policial militar do Rio de Janeiro. Graças a Deus eu tenho um nome muito limpo no YouTube. Tem muito policial militar do Brasil todo que me segue no Instagram. Então eu só tenho a agradecer o carinho, o feedback, o reconhecimento de todo mundo aí que gosta do meu canal aqui no GTA, tá? Então é isso, pessoal. O vídeo de hoje foi mais para estar mostrando para vocês aí as viaturas que a gente trabalhou ao longo da semana aqui no canal. Amanhã, segunda-feira, eu ainda não sei o que eu devo trazer. Talvez eu devo trazer os mods da Bahia. Tem poucos mods atualizados, algumas viaturas que o Tenente Almeida fez, outros que o Virgílio fez da Bahia. Não sei se eu vou trazer da Bahia ou se eu vou trazer de São Paulo. Já tem muito tempo que eu não compro mod no canal, tá? Tem bastante tempo mesmo. Inclusive, eu queria pedir desculpa para vocês que essa pasta do Rio de Janeiro que a gente gravou essa semana, ela crashou bastante. Inclusive, o vídeo de hoje que eu trouxe meio-dia para vocês aí, ele crashou duas vezes. Essa pasta do Rio de Janeiro que eu tô gravando para vocês tem mais de um ano que eu não atualizo essa pasta, mais de um ano. Então o GTA já atualizou várias vezes e é por isso que a minha pasta está crashando muito. Mas é muito chato ficar atualizando, eu já perdi a vontade de atualizar esses mods. Então esses foram os mods do Rio de Janeiro. Espero que vocês gostem. Quem quiser adquirir mod, está lá no meu Discord o link do pessoal. Desejo a todos vocês aí um ótimo domingo, finalzinho de domingo. Boa semana para todo mundo aí, fica com Deus. Eu estou trazendo outros vídeos, tá, no canal. Vou dar uma diminuída nos vídeos de GTA, vou estar trazendo outros conteúdos, vou estar trazendo vlog e espero que vocês gostem. Se puder, aí ativar o sininho. Lembrando que agora nos comentários tem um super chat, um gostei, um coraçãozinho, que é para você estar fazendo uma doação nos comentários. Então, se você quiser fazer uma doação no comentário, ficar com o comentário em destaque, ajuda muito. Se quiser ser membro também ajuda bastante no canal, beleza? Tamo junto, muito obrigado, fique com Deus e até o próximo vídeo.